Costume. Valendo! Categoria Amador, Júnior e Tati. Categoria Profissional, Bidu e Lara. Hoje pode dançar à vontade, não tem que dançar de frente pros jurados, viu? Que a Lara devia dar aquele giro que deixou os jurados de boca aberta, viu? Girando. Não é fácil não, essa galera enfrentou mais de 1000 pessoas na plateia do Clube Holmes. Brasil Zouki Open 2012. De palmas para os nossos campeões Brasil Zouki Open 2012 na categoria Amador Júnior e Tati, na categoria Profissional Bidu e Lara. E agora...